Hoje carregamos o celular no bolso, compramos tudo pela internet e aproveitamos as facilidades que este aparelho é capaz de nos oferecer. Mas e o celular na sala de aula, como é que fica? Em São Luís existe uma lei municipal que proíbe o uso de celular em sala de aula, porque existe um entendimento que o aparelho pode atrapalhar o ensino. Que situação difícil, não é mesmo? No mundo de hoje é praticamente impossível deixar a tecnologia de fora dessa geração, nem que seja só por algumas horas. Portanto, se você não pode com o inimigo, una-se a ele, já diz o ditado popular. Quando utilizado de forma correta, o celular pode ser uma ferramenta de auxílio ao professor. Com ele, é possível incrementar as aulas, deixando-as mais interativas e interessantes para os alunos. Nesta escola da rede estadual, a lei municipal é respeitada, porém, um regimento interno permite o uso do aparelho para fins educativos. Tem até o Wi-Fi disponível para a garotada. Na escola a gente tem uma rede que atende a todos os espaços, justamente para que o aluno possa utilizar esse equipamento, né, que é uma ferramenta excelente, né, para a utilização do estudo do aluno, fortalecimento da aula do professor. Então, no contexto da sala de aula, ele é permitido desde que seja orientado pelo professor. Eles se esforçam para seguirem as regras, mas colocar celular na mão de adolescente esperando que ele não dê uma olhadinha sequer nas redes sociais é o mesmo que colocar doce na mão de criança. Eles admitem que pisam na bola vez ou outra. Infelizmente, de vez em quando a mulher manda mensagem, eu tenho que ver, né? Pra não brigar comigo. Mas em relação a isso, em relação a tirando o WhatsApp, ele ajuda muita gente, tanto com pesquisas, contas de matemática, quando a gente tenta bater um pouco de cabeça, hein, com as questões de cálculo. Segundo esta psicóloga, é preciso reconhecer o celular como parte da vida do aluno. E não pode haver um abismo entre a vida e a escola. A questão é ter um bom planejamento. Há informações demais. Então, o professor que planejar a aula, ele vai saber o que usar, quando e como. Por exemplo, ele vai poder trabalhar os conteúdos com filmes, com vídeos e com filmagens ou música. E também ele pode fazer com que os alunos usem a criatividade, eles mesmos produzindo vídeos que poderão ser usados posteriormente. Pode até fazer a chamada com a foto no celular. A professora Vanessa consegue dominar essas feras direitinho. O segredo é monitoramento. Se a liberação do aparelho foi para pesquisa, ela trata de garantir que o objetivo seja alcançado, ficando, ó, de olho na turma. Quando a gente está trabalhando em grupo essas ferramentas, a gente fica sempre circulando na sala, vai num grupo, vai em outro, né, para estar olhando o que eles realmente estão trabalhando, porque a gente sabe que a gente precisa estar acompanhando ali de pertinho, né? Arriscar permitir celular em sala de aula é uma maneira de mostrar que os professores são capazes de orientar o uso consciente da tecnologia e de reconhecer que a sociedade está em um cenário crescente de comportamento digital.